Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no HobbyKit canal. E desta vez trazemos uma peça de artilharia de 75 milímetros, desculpem, alemã. Portanto, isto é uma peça de infantaria, ok? Isto traz duas figuras e é da marca da Azeveda e escala 1,72. Podem ver aqui o preço, desculpem, e acreditem, vale a pena todos os euros investidos nisto, para quem gosta de jogos de guerra, ou mesmo simplesmente quando não têm muito espaço nas vossas casas, que muita gente acontece isso, se quiserem ter bons modelos com bons detalhes, é 1,72€. Eu aconselho bastante isto, mesmo não jogando o jogo Art of Tactics da Azeveda. Por isso, eu vou-vos mostrar o que temos no interior. Podem encontrar dentro desta caixa. Encontram um saco e este saco irá conter duas grelhas. Ok? Este sistema não precisam de cola, mas claro que eu aconselho sempre a utilizar cola para nunca perder nenhuma peça, porque estas figuras vêm normalmente em quatro bocados e convém não perderem mesmo a nível da peça este canhão, ok? Os passos, como podem ver, bastante simples. 1, 2, 3, 4, 5. 5 passos. Muito, muito, muito fácil de instalar isto nesta base, mas claro, mais uma vez estou a dizer, aconselho-vos a colar. Para jogar, isto é um espetáculo. Para coleção, acredito que também é um espetáculo. Para este tamanho, a esta escala, estão muito bem feitos a nível de detalhes, até a mesma base tem bastante detalhes. Eu normalmente costumo fazer de outra maneira. Podem assistir no canal da Costa como é que são feitos estes modelos e, como podem ver, muitos bons detalhes para uma peça de 1,72. Acreditem, vale todos estes euros, ok? Amigos, kit extremamente fácil, seja para jogo, para 1,72€, ou simplesmente para ter em casa este modelo, caso gostem disto, ok? Aconselho bastante, podem visitar a loja, e temos montes e montes e montes de peças destas, desde infantaria, tanques, aviões, portanto, a gama do Art of Tactics cobre a Segunda Guerra Mundial muito bem, com os alemães, ingleses, russos, e agora estamos a começar a ter também já os americanos, porque começa a haver muita gente a querer jogar este jogo, e um pedido que toda a gente fazia realmente era ter os americanos nisto, como é lógico, ok? Portanto, muito obrigado, e espero-vos ver num próximo vídeo, e até ao próximo. Adeus, obrigado.